Diretamente da Central de Polícia aqui em João Pessoa, onde a guarnição, sob o comando do Sargento Pereira, lotado na 4ª Companhia Independente, que fica na cidade de Bahia, realizou nesta tarde a prisão de um indivíduo de 29 anos de idade que assassinou ontem à tarde, no terminal rodoviário aqui de João Pessoa, o senhor Gilvani Roberto da Silva, 64 anos, que havia acabado de chegar de viagem, oriundo da cidade de Brasília. Esse crime aconteceu ontem de manhã, aqui em João Pessoa, e a Polícia Militar, desde então, envidou esforços, realizou várias diligências no sentido de localizar esse indivíduo que assassinou o cidadão. Ao meu lado aqui, o Sargento Pereira, que vai relatar para nós como conseguiu realizar essa prisão tão importante. Sargento, por favor, relate para nós como você e seus companheiros da Polícia Militar conseguiram localizar e deter esse homicida. A nossa guarnição, fazendo rondas no bairro do São Bento, aí teve informe, um informante nosso, né, nos passou o seguinte, que o indivíduo que tinha assassinado esse cidadão se encontrava em uma residência no citado bairro. Fomos até o local, encontramos o meliante. Também ele não teve como reagir, fizemos a prisão e, ao consultar, ficamos sabendo que tinha um mandado de prisão em aberto contra o mesmo. E que no vídeo mostrava que realmente era ele. E na residência encontramos também as vestes que ele estava vestindo no dia do crime. Muito bem. O Sargento Pereira nos relatou que esse indivíduo que praticou o homicídio confessou a prática do crime, até porque o vídeo não deixa dúvidas que tenha sido ele o autor do delito. Parabenizando a guarnição do Sargento Pereira, o Sargento Pontes e o Soldado Jones, lá da 4ª Companhia Independente na cidade de Bahia. Grande trabalho, demonstrando mais uma vez o compromisso da nossa briosa Polícia Militar em proporcionar segurança pública. Parabéns a todos, continue assim fazendo este grande trabalho de suma importância para a população paraibana. Major Lucas, direto da Central de Polícia para a PMPB TV.